bons relatores vão... Estamos de volta com o nosso Arena e o ministro da Fazenda, Fernando Haddad, está falando nesse momento lá em Davos. Vamos escutar. Questão, por exemplo, sobre lucro de dividendos. Isso nós vamos deixar para o segundo semestre, porque essa está madura para voltar e a outra sequer foi encaminhada para o Congresso Nacional. Ministro, estamos ao vivo aqui na CNN. Eu queria te perguntar sobre o encontro que aconteceu hoje com a Kristalina Georgieva, do FMI. O senhor disse que ela teve uma preocupação com estabilidade política. Pareceu que essa foi uma prioridade de vocês hoje, mostrar que a estabilidade política já se reinstalou. Mas ela também mostrou uma certa preocupação com a questão fiscal. Você disse que ela estava ajudando ali, disse que pode ajudar a desenhar um novo arcabouço fiscal. Há uma preocupação maior com estabilidade política ou com a questão fiscal aqui fora hoje? Claro, o discurso, pela primeira vez eu vi um organismo internacional falando não só das contas públicas, que é muito importante equilibrar, mas da questão do equilíbrio social, da questão de dar atenção para aqueles que efetivamente constituem o eleitorado e a sociedade brasileira, né? O conjunto de cidadãos que são tão contemplados pela legislação no que diz respeito a direitos sociais, né? Então, essa preocupação é nova, mas nós vamos ter agora, no mês de fevereiro, nós vamos abrir o debate sobre regra fiscal com todos os organismos, o BID também se colocou à disposição, e muitos economistas brasileiros, né, universidades e especialistas vão ser chamados a opinar sobre isso. Eu gostaria de que até o final, até abril, nós tivéssemos com essas duas questões resolvidas. Reforma tributária e arcabouço fiscal. Exatamente. Direito à questão da reforma tributária segunda parte, o que seria para o segundo trimestre. Para além... Semestre. Para além de uma correção da tabela que não é revisada faz muito tempo, estaria de alguma mudança no sistema, aumentar a alíquota para as faixas mais altas? Olha, essa reforma não está elaborada. Ela vai ser elaborada no primeiro semestre para ir ao Congresso assim que essa primeira reforma for aprovada. Se nós contaminarmos um debate com outro, nós não vamos aprovar a reforma que já está madura para aprovar. Então, resolver o problema sobre consumo, do imposto sobre consumo, vamos resolver outras pendências. Tem gente que acha muito injusto o imposto direto como são cobrados. Tem gente que fala, por que iate não paga IPVA, jatinho não paga IPVA e carro, às vezes carro com 10 anos, paga IPVA? Por que o imposto de renda incide sobre o trabalhador e não incide sobre o empresário que tem lucros e dividendos distribuídos? Então, são perguntas que nós não vamos responder agora, mas nós vamos endereçar no segundo semestre. Assim que a reforma tributária do imposto sobre consumo for aprovada, nós vamos abrir a discussão com o Congresso sobre essas injustiças. O senhor pautou hoje a bolsa. Mais duas perguntas aqui. O senhor pautou hoje a bolsa, subiu por causa das suas declarações do arcabouço fiscal. Você esteve hoje com a elite empresarial brasileira. Eu não sei se a bolsa subiu por causa disso. Estava subindo, eu não vi o fechamento dos caindo. Eu queria saber o seguinte, o senhor esteve aqui no BTG e no Itaú. Como que o senhor foi pautado aqui dentro? O que eles te perguntaram? Não, foram discussões diferentes, né? No caso do primeiro encontro, foi uma discussão um pouco sobre como é que eu vejo a questão do arcabouço fiscal, a estimativa de resolver o problema do déficit primário, como é que nós vamos resolver o problema herdado, esse rombo que foi herdado do governo anterior, que precisa ser equacionado. Ninguém nega essa necessidade. E nós vamos equacionar. Nessa reunião agora da noite, a discussão foi sobre investimentos diretos no Brasil. Então tinha empresas aqui de energia, empresa de celulose, empresa de tecnologia, os mais variados ramos, dizendo, olha, nós queremos investir no Brasil e queremos ter uma noção do cenário econômico, como as autoridades brasileiras veem hoje o cenário econômico. E estão tomando decisão de investir bilhões no Brasil. Vai gerar emprego. Aí estamos falando de indústria, estamos falando de infraestrutura, estamos falando de várias áreas que geram emprego e renda, né, para o Brasil, que é aí o setor produtivo da economia. Mas um follow-up, tem alguma coisa firme a partir desse? Tem investimentos de bilhões que estão sendo realizados e outras decisões de investimento que vão ser tomadas
considerando as perspectivas da economia brasileira. O que eu quero dizer é que chama muita atenção por um aspecto crucial. O Brasil tem a chance de ser um dos maiores produtores de energia limpa do mundo. Falando não só da energia hidrelétrica, mas falando da energia solar, da energia eólica e do hidrogênio, que tem chamado biocombustíveis, tem chamado a atenção do mundo inteiro. E como é difícil você transportar energia limpa, não é como o óleo, né, que você põe em barril e transporta, né? A energia limpa, você não transporta. Então, isso é um motivo para atrair empresas para o Brasil. Empresas que queiram ser sustentáveis do ponto de vista ambiental vão querer usar energia limpa. E o Brasil vai prover energia limpa para as indústrias que quiserem se instalar. Ministro, o mercado... Só a última pergunta. Sobre uma rede de varejo com problemas. Um problema grave. Qual a preocupação do governo? Há risco de contaminação? Há problema no mercado de crédito? Qual é a preocupação com esse caso? A CVM está em cima disso. Inclusive, já soltou uma primeira nota sobre essa questão. Obviamente que a preocupação existe, sobretudo se envolver algum ato que não respeite a legislação brasileira, né? Que seria uma coisa grave a ser considerada. Mas essas regras são apuradas pela CVM, e é ela a autoridade competente para dizer, para dar as respostas que os credores e a sociedade brasileira precisam nesse momento. Tá bem? Ministro, o mercado...